gente, nós estamos no Buffet Mário, onde acabou de acontecer a solenidade de transmissão de posse do Clube Soropitimichi Santos Praia. Hortência Soares Benetti, que acabou de assumir, ao lado do Walter Benetti, seu marido. Hortência, parabéns, que solenidade bonita, além da sua posse hoje, pela segunda vez, né, presidente do clube. As homenagens também, os discursos, tudo muito bonito, de grande sensibilidade e pensando no próximo. Parabéns. Sempre, João, sempre pensando no próximo, na comunidade, nas nossas mulheres e nas nossas meninas. Exatamente. Aliás, Hortência, eu queria que você falasse qual é o objetivo do Soropitimichi. Ajudar mulheres e meninas para que elas cresçam, algumas continuem como arrimo de família, para que possam sustentar os seus filhos, às vezes até ajudar o marido, porque você sabe que hoje em dia, se a mulher não ajudar no custeio das despesas, para muitas famílias é difícil. Então o nosso clube busca exatamente isso, ajudar a mulher e a menina que um dia vai ser mulher. Isso tudo através de programas e projetos, né, desenvolvidos pelo clube, e elas são muito atuantes. Mas por tabela, o Walter Benetti, né, que é marido da Hortência, acaba colaborando e ajudando também, né? Ou seja, dando apoio, conforme ela falou no seu discurso. Você se sentiu também emocionado ali? Muito, né, João? Você sabe como é a Hortência. Toda aquela causa que ela abraça, ela leva com muito seriedade. Carinho, muita seriedade. Então, nada como eu atrás, dando apoio todo para ela e acompanhando o que ela merece, que ela é sucesso, ela é batalhadora. Ela é muito dinâmica e consegue arregimentar pessoas junto a ela, aos projetos e programas também. Otra coisa, além de ser optimista, ela é rotariana também, que vocês frequentam e participam ativamente. E foi presidente também. Do Rotary, né, João? É, também foi uma grande presidente. Então, a Hortência é isso aí. Além do Sorotimismo Santos Praia, eu sou rotariana do Rotary Clube de Santos. Sou mafista. Também. Sou da diretoria da causa, diretora jurídica, que hoje é presidida pela nossa amiga Zuleika. E de outras entidades também. Sou do Instituto Histórico e Geográfico de Santos, sempre procurando ajudar a quem precisa. Exatamente. Verdade. Você não imagina a minha felicidade em estar assumindo este clube novamente como presidente. Em que ano você já foi presidente? Eu estive presidente na gestão 2001-2002, uhum. E agora vou cumprir mais uma gestão 2015-2016. Você se afastou por um período e depois voltou por insistência da Terezinha Calçada Bastos, né, que você considera madrinha. É. A minha primeira madrinha, quando eu ingressei no clube em 98, ela faleceu, a Jane Machado, e eu fiquei sem madrinha. Quando eu me afastei durante um ano e pouco, porque eu saí de Santos, eu me afastei do clube. Assim que eu retornei a Santos, e era o que eu mais queria, porque eu queria retomar esse trabalho em benefício da comunidade, a Terezinha Calçada me convidou, e agora é a minha nova madrinha. Hortência, nós desejamos a você uma excelente gestão, conte conosco, tá bom? E parabéns pelo seu trabalho de doação, pela família bonita que você tem também, tá bom? Muito obrigada, viu? Walter, parabéns pela esposa. Obrigado, João, principalmente a você, que é uma pessoa que está constantemente nos programas, acompanhando a gente e dando aquela força. E sabemos também que você é um rotariano e está sempre acompanhando as boas causas e dando uma força para a gente. Parabéns a você, João. Imagina, parabéns a todos. Parabéns, João. Parabéns, muito obrigada pela sua presença. Só Carmen Sgarbi, governadora da região Brasil Soropitimista Internacional das Américas. Que título pomposo! Nem fale! Imagina, olha, ela falou também com bastante propriedade sobre o elo de amizade que é formado. Era uma prática internacional e hoje eles estão promovendo isso nacionalmente, é isso? Isso. Entre os clubes agora vai ser uma prática. O clube recebe, ele tem o poder
de convidar um outro clube para estar junto com ele, para realizarem projetos, para realizarem atividades. Isso é muito interessante e Santos Praia, desta vez, inovou. Verdade. Ele fez o que nenhum outro clube tinha feito. Exatamente. Carmen, agora eu quero que você fale aí do alto do seu posto como governadora, um pouquinho mais de forma abrangente do clube Soropitimist, né? Porque Soropitimist significa... Soror, irmã. Isso. Optimist, otimista. Irmãs otimistas. Você veja, em 1921, quando nasceu a Soropitimist, ela nasceu como uma irmandade, daí o nome Soror Irmã. Soropitimist. Depois ela foi mudando a própria noção, o próprio jeito de ser, mas era uma irmandade. Verdade. Haviam os homens e as mulheres, então começaram também elas a formar a sua associação. Então, desde 1921, nos Estados Unidos. Exatamente. Hoje nós somos quase 50 mil mulheres na nossa federação. E no mundo, mais de 120 mil mulheres. No mundo. Nós fazemos com que elas consigam o seu aprimoramento na educação e o seu aprimoramento social e econômico. Porque se a mulher tiver a força dela, economicamente falando, ela vai à luta. Agora, se ela não tiver nada, ela não pode fazer, não tem condição de fazer mais nada. Essa é a nossa missão, tornar melhor a vida delas. Sou a Renata Bonavides e Kleber Lotfi. Renata é uma das filhas da Hortência, aliás, representando suas irmãs por uma justa causa, né? Uma acabou de ser mãe, novamente, é isso? Isso, a Rafaela teve bebê no último domingo, nasceu a Giovana. A primeira neta mulher, porque a mamãe já tem 3 netos meninos. É. E a Roberta está nos Estados Unidos em férias. Olha só, e ela está aqui representando, aliás, sua mãe tem muito orgulho, constitui uma família muito bonita, 3 filhas bem-sucedidas, você... advogada, já escreveu alguns livros, soube que tem um outro no forno e também diretora da Faculdade de Direito da Unisantos. Isso mesmo, sou professora universitária, advogo na área criminal e estou diretora da faculdade. Legal, bom, e a sua mãe deve ser inspiradora? A mamãe é meu espelho. É. Ela é uma pessoa, como eu digo todos os dias, única. É nela que eu me espelho em tudo que faço, em tudo que penso. Ela realmente é uma pessoa maravilhosa. As pessoas que a conhecem e que têm o privilégio de conviver com ela... sabem o quanto ela é uma pessoa especial. Kleber, que bacana, não? São mulheres inspiradoras na sua vida. São, verdade. É, tanto a Renata, que a história da Renata tem... eu acho que é a continuação da história da Dona Hortência, né? Que é procuradora, ex-procuradora do município. E a Renata também continuou na carreira jurídica como a mãe. A gente tem muito orgulho dela e a gente pouco consegue, às vezes, falar com ela porque sempre ela está envolvida em alguma causa social, em algo em relação a isso. Verdade, isso é muito importante. Agora, Renata, vamos aproveitar o seu primeiro livro, qual foi o título? Então, o primeiro foi Direitos dos Presidiários e Suas Violações. Uhum. O segundo eu tratei dos crimes passionais e o amor patológico. E o terceiro já tem... Agora, sim, não tem um tema definido ainda, mas eu estou escrevendo acerca do meio ambiente degradado e desumano nos hospitais psiquiátricos no Brasil, onde estão pessoas que foram processadas e submetidas às chamadas medidas de segurança. São temas bem interessantes que eu amo estudar. Terezinha Calçada Bastos, uma mulher que também atua em clubes de servir, rotariana, soropitimista, também há muitos anos, não é isso, Terezinha? Exatamente. Soropitimista eu sou há 25 anos e rotariana eu sou há 21. A Hortência falou que considera você a madrinha dela, não é isso? Houve a madrinha que faleceu e a Hortência teve que sair, porque teve que se mudar de Santos. Mas quando ela voltou, eu realmente fui quem fui buscá-la e estimulei que ela voltasse. Então ela me considerou. E como ela, para ela, foi assim,
alguma coisa que deu a ela novo ânimo e foi gratificante, então ela resolveu me dar o título de madrinha. Mas realmente eu fui só a incentivadora de um sentimento que ela já tinha, né? De uma inclinação de caráter, que a Hortência é qualquer coisa. É uma pessoa extraordinária sob todos os aspectos. Hoje, inclusive nas circunstâncias que o mundo e o Brasil em particular está, nós que somos pessoas que Deus abençoou, temos a nossa responsabilidade de procurar fazer algum esforço com a intenção de realmente poder colaborar para melhorar a qualidade de vida de muitas pessoas. Regina Elza Araújo, coordenadora do programa Elo de Amizade, e também Lourdes Leal, que é presidente do Clube Soropitimiche de Guarapuava, é isso? Onde aconteceu o último congresso, é isso? Exatamente. Vocês foram anfitriões? Fomos anfitriões do Congresso da Região Brasil 2015, de 30 de abril a 3 de maio. Foi esse um encontro. Recebesse todas essas mulheres maravilhosas do Brasil todo, e foi um congresso lindo, não é, Maria Elza? Com muita amizade, com um espírito de confraternização muito grande. Nós nos sentimos assim felizes, porque a avaliação do congresso foi maravilhosa. Nossa, que beleza. E vocês estabeleceram um elo de amizade com esse clube, é isso? Exatamente. Antes do congresso, nós não nos conhecíamos pessoalmente, por telefone, por e-mails. E após o congresso, eu fiz uma proposta para que pudéssemos selar essa amizade que surgiu antes, consolidou-se durante o congresso, e agora a gente vai querer levar ambos os clubes de forma bastante fraterna e conjunta esse elo de amizade regional. Nós queremos conhecer os projetos que deram certo lá, de repente trazê-los para cá, e aquilo que deu certo aqui, levá-los para lá. É uma troca de experiência, buscando a boa prática daquelas ações que têm por um objetivo só: melhoria das condições de vida de mulheres e meninas em situação de vulnerabilidade social. Esse é o espírito desse nosso elo de amizade. O elo nada mais é do que uma unidade de algo que a gente quer maior. De elo em elo, nós queremos fazer uma grande corrente do bem.